Fala galera do canal, tudo bom com vocês? Aqui informando todos os otaku da equipe, pessoal, trazendo pra vocês mais um episódio aqui de Pokémon Sword Shield. Faz um tempo aí que eu não gravei, mas a gente tá aqui bem de onde a gente parou, quer dizer, não exatamente aqui, né? A gente parou na caverna, mas eu vim aqui pra dar um. Botar vida nos meus Pokémon, né? Faz muito tempo que eu não gravo isso, cara. Eu só sei que a gente vai passar pra caverna. E a gente vai chegar na próxima cidade que eu não faço ideia de qual é. Eu esqueci. Mas é isso aí, mano. Passando aqui. É, aqui tem. Se quiser algum. Tem uns Vulpix também, mas eu. Machop. Eu acho que eu já tenho um, na real. Acho que eu não vou pegar, não. Nossa. Passando, passando. Eu não lembro se a gente derrotou todos os treinadores em vídeo. Mas eu acho que foi. Nossa. Poderia muito bem ter. Dado um pause e ter passado, né? Mas tudo bem. Eu não sei quanto tempo de duração esse vídeo vai ter, tá? Enquanto eu tô gravando aqui, eu não sei quanto tempo vai ter. Mas. Vai ter pelo menos uns 20 minutos aí, no mínimo. Vulpix. Eu ainda não sei, tá? Qual time eu vou usar pra. Passar do ginásio da Nessa, porque tipo, eu nunca passei daquele ginásio. Eu nunca passei, porque eu sempre perdia pro Dredrawn. Nunca venci dele. Ele era muito forte pra mim. Ele solava meus Pokémon com ataque lá. Era meio complicado. Tá, vamos passar aqui. Aqui a gente não veio. Não deu outra treinadora. Diglett. Ó, mano, esse Diglett tá até bonzinho, velho. Tá no nível 10. Bug. Ah, não. Solu. É, eu tô querendo evoluir o meu Rookie D, velho. Que. Eu quero que ele evolua. Na verdade, não é necessário. Eu precisaria de um Pokémon elétrico, né? Pra gente lutar no ginásio da Nessa. E tentar vencer, pelo menos. Porque realmente é muito difícil. Nível 14. Quer dizer, é difícil pra mim, né? Se vocês. Bom, talvez se vocês tiveram conseguido passar, vocês podem deixar aí o time que vocês usaram. Se eu perder, né? Tomara que não seja a próxima cidade, velha dela. Mas eu acho que não é. Porque. É, não é, tenho certeza. Porque, tipo, a gente nem passou do ginásio de grama ainda, eu acho. Porque faz muito tempo que eu não gravo, eu esqueci de tudo. Tudo que eu fiz. Eu acho uma boa ideia a gente já começar a upar um Pokémon elétrico. Eu acho que é uma boa ideia. Mas. Aí tem que escolher ainda. Yamper, talvez, não sei. Nossa. Meu Deus. Mano, vou dar uma velocidade. Tá. Nossa, mas tá muito inútil. Peraí. Vai, Rabuto, é com tu. Ember. Talvez outro ataque seria melhor contra ele, mas eu só fui de Ember mesmo.
Tá, vamos botar aqui normal. Nossa. Ah, tem um carinha ali ainda. Com certeza deve ter itens nessa caverna. Mas eu não sei. Depois eu vou ver se tem itens. Talvez a gente volte aqui. Beleza. Talvez tenha um item naquela pedra azul ali, né, velho? Talvez. Um Pokémon. Roggenrola. Mano, acho que com um Pluck a gente vence, cara. Não sei. Meu Deus. Meu Deus. Zagun aqui, uma pela. Quer dizer, mais ou menos, né? Isso é bom por causa do ataque Dark dele, mano. Eu acho muito, muito forte esse Dark Pulse aqui. Quatro 560 de dinheiro. Vamos, mano. Eu não sei se eu tenho esse Pokémonzinho aqui. Sai, mano. Não tem item. Ah, que só tá aparecendo mesmo, né? Alguém rola essa bolinha de pedra aí. Não tem item aqui, sério. Meu Deus. É o Haulicole. Não sei se eu pronunciei certo. Haulicole. Não vou pegar, não. Tá. Meu Deus, eu tô ficando. Realmente já tá enchendo. Outra festa, hein? Nossa. Opa. Calma. Holy Cole, level 15. Vou pegar uma girafariga aqui. Como é que eu peguei essa route? Eu não lembro. Meu Deus. Nossa. Arrancou mais do que eu esperava. Ele tá basicamente me atacando, pô. Literalmente. Derrotamos. 112 de XP. É, Gash leva 18. Eu não lembro qual nível que ele evolui. Leva 17. Opa! Nossa! Caramba! Fiquei muito surpreso. Mas também não é aqueles Pokémon que é nossa. Mas nível 8 só. Vambora. E aí, meu parceiro? Nossa, meu Deus do céu. Tá difícil. Meu Deus do céu, tô dando passo, tá aparecendo Pokémon. Que é isso?
Olha só, me dizendo, sou patético. Caramba, ele parece um personagem de anime, né, velho? Quer dizer, outro anime, né? Que Pokémon é um anime. Que de. Talvez não tenha sido uma boa escolha. Mano, o cara quer vencer de mim com essa bola. O cara tá usando reflect, mano. Ah, pelo amor de Deus. Tem que me fazer apelar, é sério. Agora essa bolinha vai ver. Meu Deus, que proveria toda. Que é isso? Aqui, tapa duplo. Meu Deus, eu não sei como atingir. Não sei como. Ela tá usando reflect, recover. Peraí. Tá, agora a gente vai derrotar. Não é possível. Não sei se a gente vai de Ember. Nossa, agora foi. Light screen. Tá. Melhorou a defesa especial. Ah, recover, mano. Olha isso. Calma, eu vou dar a festa, velho. Só em bem, bem, bem. Ela. Meu Deus, ela vai ficar curando a vida assim, ó. Pando fogo. Olha isso, vai ficar uma eternidade fazendo isso. Não tá dando certo. Olha isso. Mas tá dando certo mesmo. Aê, deu dano. Caramba, vai ficar muito tempo fazendo isso. Tipo, muito, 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 muito tempo. Meu Deus, quanto tempo eu ia ficar fazendo aquilo? Era absurdo. Eu ia ter mais de 30 minutos. Vai ter outro Pokémon, é? Moral, né? Ah, não. Tá, velho, o cara. Nossa, ele tem três Pokémon agora que eu fui ver. Isso vai ser um problema. Vai ser um problema horrível. Tipo, muito problema. Talvez a gente perca. Opa, super efetivo. Beleza. Vamos usar recover. Tá tudo certo. Ah, não, mano. Confuso, mano. Tá de brincadeira comigo. Confuso. Tá dando não. Tá dando não, mano. Já tô confuso. Nossa, ele não dá um ataque, é sério? Aê. Também foi. Beleza. 99 de XP, 99, 99, blá blá blá. 99, 99. Ratena. Não. Bora, bora, bora. Vixe. Arpulso. Eu acho que eu perdi a confusão. Nossa. Tá sendo muito efetivo, né, cara? Qual é a. Tipo. A vantagem que o Dark tem? Acho que é fada, não sei. Nossa, mas esqueci muito. Que é isso, parceiro? 4. Tá, bora, bora. Tava 16.
Eu acho que a Girafarig não tem evolução. Tá, sai da minha frente. Naturalmente, lembrarei do seu estilo e estratégia de batalha agora. Tenho certeza que o derrotarei facilmente quando nos enfrentarmos em uma partida oficial. Ué? Caramba! O cara perdido tá se achando, tá dizendo que não foi uma batalha oficial. Ah, pega Barry aqui, né, velho? Sherry. Olha que legal. Chesto. Dá pra usar isso. Espere o Ulu. Olha. Milo! Meu amigo, você está vendo um Teiko. Nossa! Caramba, levei um Teiko na cabeça, mano. Ulu desgraçada. Esse aí, pra quem não sabe, é o líder do ginásio de planta, tá? Daqui dessa cidade. Nossa, não. Qual é o nome dessa cidade? Tá. Eu acho que não é uma boa ideia a gente ir agora. Bora se preparar antes, né? Bora se preparar antes. Vantagem. É fogo. Tá, fogo. Kabuki, né? Kabuki. Aí pode derrotar esses carinhas aqui também, pegar esse miau aqui, loucão. Ai, que susto, mano. Pensei que esse cara queria batalhar. Eu quero curar meus Pokémon. Turfield. Ah, não. Por favor, Hopper, não vão batalhar agora. Por favor, mano. Tá. Tá, Sônia tá. Ó, Yamper. Ah, tá. Beleza, a Sônia quer falar comigo. Agora. Meu Deus, eu atravessei a menina. Caraca. Obrigado, Yamper. Eu sabia que você viria porque eu mandei o Yamper te procurar. Tá. Dia da escuridão. Tempestade negra. Caramba, que conversa é essa, mano? Dia da escuridão. Loucura. Ah, eu tenho um recado aqui pra dar pra vocês, tá? Não é tipo grande coisa. Eu vou continuar, tá? Pokémon Sword Shield. Vocês. Com certeza devem conhecer o Pokémon FireRed, né? Que é aquele jogo de Pokémon clássico que tem a primeira geração. É uma história bem legal. Mas, assim, eu tô pretendendo trazer uma hack room do FireRed aqui pro canal. Que, pra quem não sabe o que é um hack room, é tipo o melhor jogo. Essas coisas, mas não é também aquilo. Vai ficar super apelão. É tipo um modo de jogo diferente do FireRed. Vai ficar tipo tudo modificado. E não que seja mais fácil. Nem pensar. Mas. É. Que é o. É alguma coisa Another FireRed Remake. É alguma coisa assim. Vocês vão ter uma surpresa. Talvez seja hoje mesmo que eu faça, não sei. Ah, deixa eu ver aqui como é que tá a minha situação. Pokébolas. Meu Deus. Tão precisando. Pegar pelo menos umas 10. A gente não vai capturar muito Pokémon aqui. É, 10, tá bom. Beleza. Não, não. Tá, vamos seguir. Deixa eu dar uma olhada aqui no PC rapidinho. Provavelmente um negócio aqui. Move Pokémon. Tá. Yamper. Nível 9.
Nossa, mano, eu preciso muito de um Pokémon elétrico. Não sei se eu uso o Yamp, tá ligado? Isso é bom. Dois Pokémons elétricos. Deixa eu ver aqui. Gastly. Quero muito me preparar para esse ginásio. Muito, muito. Tá. Vai ter Pokémon aquático. Vou tirar aqui. A Haltz. Peraí, deixa eu. Psíquico e fada. Brave. É brave, eu não sei se é uma natureza boa. Tá. Fica com mais velocidade. Entendi. Fica com mais velocidade. E o ataque é baixado. Confuso em teleporte. É, mano. Não, não. Deixa eu ver aqui o Yamp. Brave também. Elétrico. É. 9 de speed e 14 de ataque. Eu acho que o. Não sei se. Nossa, acho que a velocidade tá mais aumentada. E as outras nature tá tudo. As outras estatísticas tá tudo natural. Eu acho que tá aumentando a velocidade. Não faço ideia. Que na house eu queria mais ataque, velho. Eu queria muito, muito descer aquele dedrão na. Porra, eu só queria derrotar o. Legal. Eu não precisava nem ganhar. Só derrotar. Tá. Vamos ver a nossa situação pro ginásio de agora, né? Tá, eu acho que a gente não precisa. Agora não. Acho que a gente já pode avançar pra ele. Mas antes deixa eu dar uma olhada aqui. Nossa, não tem como nenhum aqui, sério. Meu Deus. Realmente não tem nenhum Pokémon aqui. Falta 4. Moleque aqui. Ah. Agora ele quer batalhar. Bora derrotar esse treinador aqui, velho. Tem esses carinha vestido de Eevee. Esse negócio. Electric Trike. Mano, não sei por que eu tô com o Rookie equipado, velho. Meu Deus. Olha isso. Zigzagum. Tá. Takeo. Dark Pulse. Toma. Meu Deus. Mano, não sei se o Zigzagum vai ser bom pro ginásio próximo da água. Mas sei que ele é muito forte, velho. Só por causa desse Dark Pulse. Level 10. Bite. Tá. Não. Lutado. Mano, eu vou dar uma festa aqui, velho. Porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Eu quero que ele fique longo pra real, mas. Senão vai demorar demais. Tá, vou botar esse carinha aqui, beleza. Próximo é esse aqui. Aqui. Agora vem Pokémon. Pode? Mano, planta é bom contra água, certo? Mano, pode ser uma boa ideia, cara. Talvez seja uma boa ideia. Tá, bora ver se não pega. Nossa. Meu Deus. Pegamos. Capturando aqui o. Talvez seja muita boa ideia, velho. Talvez seja uma jogada especial. Talvez eu use elétrico e. E planta. Meu Deus.
Nossa, que cagada. Meu Deus. Oh, meu Deus. Eu nunca vi qual é a natureza dele. Hash. Hash. Melhor o ataque especial. Ah, tá. Entendi. Como é que eu vejo o... Aqui, peraí. Isso aqui. Ah. Eu acho que esse é o especial dele. Ou o contrário, né? Não, não, não. Esse é o especial dele. Então o Ember fica melhorado com a assinatura dele. Deixa eu dar um switch nele aqui. Meu! Mesmo assim, eu vou curar. Ih, vou botar o Watch no time. Isso. Meu Deus, é incrível como o vídeo de Pokémon, ele vai ganhando um minuto muito rápido. É incrível. Tipo, eu fiz muita pouca coisa e o vídeo já vai em 26 minutos. É incrível. Tá. Vou evoluir ele. Vou evoluir pra Gloom. Não sei em que nível também é. Tá. Isso aqui. Eita. Eita, mano. Que isso? Tá. Agora vamos upar. Vamos. Esse cara aqui vai upar. Nosso Yamper. Nosso Oddish. Que eu acho que vai ser. Não sei, um Pokémon de planta mais da hora. Poderia muito de. Pegar do Grookey, né, velho? Nossa, agora eu me arrependi muito. Que é isso? Poderia muito ter pegado o Grookey. Talvez tivesse uma vantagem muito boa. Ive. Que é isso? Ember. Meu Jesus Cristo. Sem ataque. Bora ver se o tapa duplo vai ser melhor. O Kick. Meu Deus. Muito mais. Que é isso? É, lutador é melhor, né? Contra ela. Porque. Eu acho que lutador tem vantagem contra tipo normal. Eu acho que é isso. Confuse Ray. Não sei se ele tem um ataque aqui que dê pra trocar. Leak, Nightshade, Minlock. Assim. É. Nightshade, eu acho que ele é um bom ataque. Pelo que eu me lembro, ele é um bom ataque de tipo sombrio. Oddish level 9. Ácido. Ah, eu não vi qual é o. Os ataques que ele tem, né? Talvez ele tenha algum ataque bom aí. E muito provavelmente também não. Mas quem sabe. Ah, meu Deus. Scrawlets. Como esse Pokémon lá de planta, não me interessa. Meu Deus, como eu poderia arrumar um Pokémon elétrico fácil? Seria bem difícil, mas talvez tenha como. Tá, contra o Jolteon. Vou usar esse aqui. Não deu certo. Ember. Nossa. Kick. Boa. Acabou que leva 18. E evoluiu. Ah, isso aqui é fácil, Ember. Acho que a gente já derrotou todas. Não tem. Não sei. Esse movimento eu acho que não é tão bom.
Headbutting. Não, vou tirar não. Não. Odds level 10. Yamper. Quero mais que o Yamper evolua. Talvez. É, o Odds também vai ser bom, mas. Eu quero que os dois evoluam. Deixa eu ver se tem mais treinador pra cá pra baixo. É, já derrotamos todos. Agora a gente pode ir finalmente pro ginásio. Eu vou dar. Deixa eu ver aqui. Eu vou curar a vida aqui. Girinho. Quando a gente vencer o ginásio, a gente vai pra onde? Esqueci. Mas eu acho que. Se a gente vencer o ginásio, a gente já vai pra. Pra lá, é. Pra lá. Tem um ovo ali dentro, um carinha aqui. Deixa eu falar com ele. O fluxo é bem veloz. Tem um caso aqui. Carinho, vou falar com ele. Eu gosto de Charmander, e você? Nossa. Tu. Milo é muito forte. Cara, eu vou vencer ele. Calma. Eu não quero acertar aqui pra testar alguma coisa legal. Pare. Falou. Essa pergunta foi bem estranha. Sou só e você também acha essas pedras bonitas? É, mano, interessante. Minha família tem uma fazenda. Tá. Sumindo aqui. Amanhã enfrenta lá é Milo. Boa sorte. Daí tá andando. Eu queria. Ah, não. Nossa, eu pensei muito que ele era troca, velho. Pensei muito, muito, muito que ele era troca. Tá, agora bora buginar, deixa de enrolação. Go, go. E vamos nessa. Um carinha aqui. Carinha na recepção. Acabei de enfrentar o Milo. Venceu? Bem-vindo ao ginásio Turfield, aqui você encontrará o usador fazendeiro livre. Estou me preparando para caminho. Beleza. Aqui é o puzzle. Aqui é o puzzle. Tá, vamos enfrentar esse menino aqui logo. Passar. Eu represento o Milo. Beleza. Pokémon Trico. Ah, mano, eu gosto de Trico, velho. Queria ter um. Nossa, esse é muito bom, velho. Tipo, Pokémon de planta super forte. Eu gosto dele E é de planta, né? Ia me ajudar no próximo ginásio. 12. Tá. Vamos passar. Tá. É de empurrar pra lá. Quem empurra? Abut. Beleza. Empurrando, empurrando. Mirar. Tem que levar pra lá, pessoal. Deixa só eu. É. Aqui abre. Vamos pro próximo treinador. Que eu acho que aqui nessa área tem dois. Eu represento o Milo. Eles sempre vão falar a mesma coisa. Eu vou dar um fast. 35 minutos o vídeo.
Tá, foi, tá, beleza. Nossa, 400 de XP, incrível. Foi muito bom. Opa, opa. Ah, não. Evoluiu. Nossa, estamos na festa. Evoluiu, olha que fera. Seu que evoluiu para Corvisk. Muito bonito. Demais. Um voador aí, fera. Tava empurrando aqui as pedras. Meu Deus. Tá, vamos ter uma noção do que a gente vai fazer aqui. Ah, tem outro treinador aqui que vence logo. É, só empurrar aqui vai ser bem isso. Nossa, foi um glitch. Que isso? Tá, fecha. Ah, não, mano. Oh, meu Deus. Eu acho que o Gaston vai evoluir, mano. Acho que é envolvendo. Pois um Powder. E o Sleep Powder, né? Mas tudo bem. 13. O Whisky. Pra ver se o Gaston vai evoluir. Não. Caramba, não vai evoluir que level. Boa. Aqui tem. Eu represento mim. Ah, mano. Vai ser ruim, velho. Tá com 29 de vida, cara. Ué, cadê a pedra? Mas sumiu. Ah não, velho, ela sumiu. Como assim? Não faz sentido algum. Vou ter que trazer lá de baixo. Caramba, não faz sentido algum mesmo. Mas vamos vencer esse daqui, vai. Nossa, mas não faz sentido algum. Sumiu a pedra. Como é que não imaginei que isso ia acontecer? Como é o movimento? Flame Charge. Tá, bora ver aqui se a gente tem algum. É, Tico, vai. Nosso Yamp e o Watch já tá começando a ficar difícil de upar. Trazer a pedra lá de baixo. Que injustiça. Só faltava fechar, né? Aí ia ser muita injustiça mesmo. Pelo menos todos os treinadores já estão derrotados. Eu acho. Se não tiver mais pra lá, né? Pera. É. Quase que eu vou fazer besteirinha. Papai. Se eu empurrar ela, gente, pra parede, não tem como eu resgatar. É impossível. Tem como puxar, é só empurrar. Toma cuidado aqui. Isso, a gente passa pra cá. A gente vira. Olha, me empurrando. Beleza. Passando a pedra. Agora aqui a gente bota pra cá. Beleza, mano. Ih, acho que agora é o treinador. É, olha a vida do meu Rabuto. Como é que eu vou fazer aqui?
Tem uma poção. Nossa, que lixo. Que é isso? Não compro item mais nem que a vaca tussa, né, mano? Impressionante. Tá, vamos. Beleza. Ah, tem gente olhando. Caramba, não lembrava disso. E aí, Milo? Tá, deixa eu. Vou vencer logo o teu ginásio aqui. Pior que ele tem aquele Pokémon, né, velho? Ele tem a Dynamax. Ele tem. Meu Deus, ele tem aquele Pokémon. Jesus, vai ser muito difícil vencer ele, cara. Lembro com o Rabut. E se o Rabut morrer, a gente perde instantaneamente. Ember. Meu Deus. Não, vou ter que usar outro Pokémon. Vou ter que usar outro Pokémon. Qual eu uso? Vem, Zacon, vai. É contigo. Que isso? Ela solou? Ah, não, mano. Tá. Qual bicho que... Realmente não imaginei que seria tão forte. Super efetivo. Transpore. Paralisou. Ah, não. Decidem. Eu acho que é esse o sistema de ataque que ela usa pra solar, velho. Olha isso agora. Como é que ela solou o Zigzagoon, velho? Foi incrível. Foi tipo muito. Ah, pelo amor de Deus. Só pode estar de zoeira com minha cara, né, velho? Só pode estar de zoeira com minha cara. Olha isso, Brasil. Olha isso, mano. Ah, beleza. Ótimo. Tem que usar uma festa aqui, vai ficar botando isso. Só vou dar plug. Giga Drain. Filha da mãe. E agora? Meu Deus, agora já era. Agora não tem mais o que fazer. Caraca. Nightshade, Drain. Boa. Nightshade. Venceu. Beleza. Acho nível 14, acho nível 15. Transporem. Tá, esse aqui é o de. Isso aqui é inútil. Yamp nível 14. Tá. Agora ele vai botar. Meu Deus. Ai, meu Deus. Não dá dano, né? Que isso, meu parceiro. Que isso, e agora? Bora ver se o Yamp dá pelo menos um pouco de dano. Ai, meu Deus do céu. E agora? Faz um pau de. Tá, tá envenenado. Absorve. Ah, não. Tá tudo brincadeira comigo. Sério que eu vou perder? Perdi. Caraca, mano. Perdi pro treino. Meu Deus, eu perdi pro ginásio. Vou ter que fazer o negócio todo de novo. É sério isso? Não, vou ter que fazer tudo de novo, né, velho? Ah, não. Meu Deus. Vai enfrentar de novo, meu. Ah, pelo menos não vai lutar comigo. Mano, esse vídeo tá muito longo. Acho que eu não vou poder fazer isso. Tá. Mano, eu vou vencer o ginásio aqui em off. Porque isso é complicado. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram desse vídeo longuíssimo, 40 minutos, deixa o gostei aí pra mais. Valeu.
Tchau, pessoal.